Show Demais da Conta, é o Política e Viola com ele, Renan, recebendo hoje o deputado Rasca, dupla Álvaro e Daniel. Quero mandar um grande abraço às cidades aí que estão, que assistem o Política e Viola através da NET em todo o estado do Paraná, que é aí os bairros aqui, aliás, o bairro de Santa Felicidade de Curitiba, Moradias Augusta, Lindóia, Vila Isabel, Sítio Cercado, Bairro Novo, Capão Raso e todo o pessoal que está assistindo aí, um grande abraço também. E agora vamos ao quadro Bastidores, onde eu estou visitando os violeiros de Curitiba e região metropolitana. E dessa vez eu fiz uma surpresa ao nosso amigo Daniel. Quando ele menos esperava, eu bati na porta da casa. Roda o VT e confira nosso bate-papo de mais um violeiro paranaense, mais um violeiro curitibano. Daniel! Peguei, eu pensei que era pesado. É leve, gente, olha. Olha que loucura. Pesa nem 300 gramas isso aí. Caramba, me faz isso, levinho. Rapaz. Você toca isso também? Só brinco. Só brinca? Eu trouxe de lembrança de Cuiabá, que esse é um instrumento de Cuiabá mesmo, do Mato Grosso, né? E a viola de coxo. Né, instrumento feito por eles lá mesmo, né? Uhum. É totalmente, não tem corte nenhum, ela é totalmente esculpida, né? Uhum. Até a cravelha que ela é, a madeirinha aqui e tudo mais. Os antigos usavam aqui o traço, uhum, a tripa, né? De macaco, mas aqui agora tá, é um cordãozinho, né? E eles usam para as danças deles lá, que é parecida com a do fandango paranaense. As mulheres de tamanco, né? Uhum. E fazem aquelas danças. Pra, né, dar o ritmo, né? E aí o nome dos ritmos é, da dança é Cururu e o Siriri. Rapaz, mas eu nunca... Sobre... Esse é o Cururu e o Siriri? É facinho o acorde, faz aí, vamos tocar o... Ô, louco, rapaz! É facinho, tô... Será que vai? Vai aí, ó. Meu ó. Deus. Olha lá, ó. Aí, ó. Dá pra dançar já. Obrigado por você receber aqui na minha casa. Vamos tomar dá um café, uma olhada ali, mostra ali, Julião, o cafezão que você preparou ali para nós ali. Toma um cafezinho. Maravilha. Encerra para nós aí. Vamos lá. Mais uma viola. Fazer um instrumental agora aqui. É mesmo? Vamos lá. Simbora, gente. Um abraço. Valeu. Quadro Bastidores hoje com o Daniel da dupla Álvaro e Daniel sendo recebido aqui na sua casa. Maravilha, bom demais da conta, chique demais. Deputado Rasca, quais os empregos que você teve no passado, antes de ser deputado? Além do concurso, que você também participou muito da parte ambiental do estado, né? É, eu vim para Curitiba, fui trabalhar na Hermes Macedo. Hermes Macedo. É. Eu fui faturista da Hermes Macedo ali no Parolim. Que maravilha. Então, nós fazíamos ali as faturas que, uhum, na época... Hermes Macedo tinha uns caminhãozinhos pequenos, né? E que era centenas de caminhões, né? Era uma empresa muito grande, muito forte, porque eu tinha passado em agronomia, no vestibular que fiz, e como eu passei no segundo semestre, então eu fiquei 6 meses trabalhando na Hermes Macedo, depois eu não pude compatibilizar o curso com o emprego de faturista, apesar da própria Hermes Macedo na época... Para tentar ali ajustar um tempo, porque eles gostavam do meu trabalho. Foi onde que eu me deparei, vindo do interior, né? E nós tínhamos ali, o Hermes Macedo era muito grande, então nós tínhamos uma sede social, de futebol. Aí me chamaram, né? Se eu queria jogar bola, eu fui lá, né? Com o meu quichutão. Quichuta. É. Aí chego lá, vejo aqueles, os curitibanos, né? Eles compravam ali na FEDAC. Na FEDAC, exato. Né? Cheio de meia e chuteira. Caneleira. E, e as coxas brancas, né? E as coxas brancas. E as coxas brancas. Eu fiquei assustado com aqueles equipamentos. Né? Uhum. Assim, e aí eu falei, pô, mas o meu futebol não vai servir para essa turma aqui. Isso aqui é tudo profissional, que para mim era muito difícil para nós lá termos, né, os equipamentos. Né? Então, aí quando a bola rolou, eu percebi que quem tem futebol, né? Não adianta... Tá no sangue, né? Não é o chuteiro que faz jogar mais ou faz jogar menos. É o talento, né? É igual tocar viola e... É, eu tinha o violão, mas não tocava viola. Então... Que maravilha. E o deputado torce pro qual time? Eu torço pro Atlético. Olha o sorriso, né? Acho que eu tenho que dar risada. Sabe quanto? Acho que tem uns 15 deputados que nós entrevistamos aqui.
até agora ele encontrou um meio paranista, viu? Ele foi, acho que ele ficou com pena do Renan, viu? E o Daniel torce. Eu tava esperando que ele ia perguntar. Eu, desde pequeno, torço pro São Paulo. Opa, São Paulo é bom. Mas como você curitibano falou, como assim torce pro São Paulo? É que quando você é criança, você torce pro time que tá sempre ganhando. É, eu e também. Na época, o São Paulo tava ganhando tudo, então eu queria ser São Paulino, né? E mas o pessoal fala assim, mas aqui em Curitiba, qual time que você torce? Aí eu tenho, que escolher agora. Mas agora eu sou atleticano. Eu também, a minha família toda é de São Paulo, né? Corintiano, sempre. Corintiano. Aqui eu pendo a torcer sempre pro Coxa. Louco, pro Coxa. Mas mira, só completando. Daí então eu fui fazer o curso de agronomia. Daí eu fui dar aula à noite. Eu fui especialista em supletivo. Comecei no João Paulo, dando aula no João Paulo, terminei no decisivo. Na época o supletivo era uma matéria. Então era um pé para o vestibular, né? Para dar aula em cursinho. É. Mas eu dava aula à noite, porque eu estudava praticamente durante o dia todo, fazia estágio na Secretaria da Agricultura. Então foi assim, um período em que eu tinha isso como um complemento. Então, dei aula há 4 anos e meio. Que matéria que você... Eu dei aula em matemática e física. Matéria essa. Um período de processamento de dados. Tem um conhecimento danado, né? Eu sou engenheiro, então eu tinha essa facilidade muito grande. Depois eu me formei, fiz o concurso no IAP, na época era ITC. Então eu estou lá há mais de 28 anos no ITC. Né? Então tenho uma carreira na área ambiental que acabou chegando à presidência do IAP e secretário do meio ambiente. Então, que maravilha. Foram 8 anos tendo essa responsabilidade do meio ambiente no estado. Isso é muito bom, isso é gostoso. Né? É. Você fazer uma carreira dentro da sua instituição e chegar onde a gente chegou. E o mais importante é fazer aquilo que você ama, aquilo que você gosta. Como falou aqui o Álvaro e Daniel, né? Se erramos ou acertamos, o importante é que a gente está ali fazendo aquilo que a gente gosta. O importante é que emoções eu vivi. Já O compadre Renan está romântico. Está romântico. Está acontecendo, viu? É. Fala um pouquinho desse trabalho aqui, Álvaro Daniel, pra gente. Esse trabalho aí, ele começou a partir de uma missa sertaneja que a gente foi participar em 2011. E foi aí que a gente começou a tocar na igreja. Nós cantávamos ainda nas baladas, fazia os shows normal. E aí começou a brotar, através da inspiração do Espírito Santo dentro da gente, essa vontade de estar dentro da igreja, vontade de cantar música religiosa, aos poucos foi brotando e a partir de 1º de janeiro de 2015 nós resolvemos parar com as baladas, colocar no repertório músicas que não falassem mais de bebida, duplo sentido, né? Não deixamos de cantar a música sertaneja, porque está no nosso sangue, né? Sim. E a gente começou a compor as músicas religiosas, então foi aí a ideia do CD religioso sertanejo católico da igreja. Uhum. E as músicas de sucesso de vocês, vocês continuam fazendo ainda nos shows? O pessoal ainda pede, a gente faz. Pede, mas se não pedir, vocês não fazem. A música Estrela, por exemplo, que foi para novela, eu vi, em 2009, ela aqui, foi, né? faixa boa. Na verdade, hoje nós temos um formato, né? Um show formatado, onde a gente costuma dizer que é um show para a família. Uhum. As pessoas confundem, o Álvaro Daniel e agora são gospel. Na verdade, somos cristãos, católicos, e cantamos a música sertaneja. E aí a gente misturou a música sertaneja, um pouco do que nós já gravamos, um pouco de tudo que nós já cantamos, com músicas católicas, pegamos músicas de alguns padres, também trazemos para o sertanejo. Então, assim, o show, a família pode ouvir, a família toda canta junto com a gente, é muito bonito. Nós pegamos o melhor do sertanejo de raiz, melhor da música clássica sertaneja, e o melhor da música católica, digamos assim, e fazemos o nosso show, né? Então hoje quando as pessoas forem assistir um show de vocês numa feira, numa exposição, vai ter mais ou menos esse formato. Exatamente. Né? Misturando o católico, o religioso, com o sucesso de vocês. Isso. E a boa música sertaneja. Exatamente. Sempre. É o formato do show que eu assisti de vocês na Feira da Louça, em Campo Largo. Exatamente, é formato. Exatamente. Eles não deixaram de cantar a música sertaneja, só cantam a música sertaneja com qualidade, né? Isso. Que não tenha nada de apologia. O conteúdo, né? O conteúdo. A gente cuida do conteúdo. O deputado até estava falando da melodia, realmente tem músicas que a gente ouve e a gente não entende a letra, são músicas lindas. Mas como nós cantamos a música sertaneja e falamos diretamente para quem está ouvindo, a gente cuida muito do que está cantando. A linguagem, né? Nós poderíamos cantar uma música desse CD aqui? Vamos fazer uma música que a gente vai começar a trabalhar nas rádios agora, né? Uhum. Inclusive vai ter um videoclipe no YouTube que a pessoa pode conferir. Nós gravamos lá no Guadalupe, lá, né? Maravilha. Nossa, música Desculpe. Desculpe. Isso. Composição de vocês? Minha. Música minha. Do Daniel.
aqui, preciso lhe dizer, sinto sua falta e sem você não sei viver. Quantas vezes eu errei, fechei meu coração, com todos meus defeitos, mesmo assim estendeu sua mão. Desculpe se às vezes eu te esqueço, desculpe se às vezes não te entendo. Eu sou frágil, tão pequeno, a minha força é teu amor. Desculpe se às vezes só lamento, desculpe se às vezes não te agradeço. Minha vida e meus problemas estão nas mãos do Senhor. Quantas vezes eu chorei, pensei em desistir, sempre esteve do meu lado, eu magoado não te vi. Quantas vezes fui dormir cansado, nem te agradeci pela graça recebida e as batalhas que venci. Desculpe se às vezes eu te esqueço, desculpe se às vezes não te entendo. Eu sou frágil, tão pequeno, a minha força é teu amor. Desculpe se às vezes só lamento, desculpe se às vezes não te agradeço. Minha vida e meus problemas estão nas mãos do Senhor. Estão nas mãos do Senhor, Jesus Cristo Salvador. Não, tá bem, né? Linda demais. Essa moda, a gente não pode fazer aqueles comentários que a gente não gosta, né? E quando que sai o clipe? O clipe, olha, tá programado, na verdade, eu acho que... Já está no YouTube, na verdade. Semana, essa semana. Você já pode conferir lá. Rasca, você como professor deve ter feito muitas perguntas assim para pegar o aluno no pulo, né? Para dar uma testada no bicho, ver se tá ligado mesmo. Eu tinha uma tática. Né? Tinha uma tática? Eu sempre colocava, quando no início de cada período, né? Uhum. Então, tanto matemática e física, eu sempre colocava um exercício, uma dificuldade de médio para cima, uhum, e chamava alguém para fazer. Então, se aquele fizesse, né, eu já saberia que eu tinha que tomar cuidado com aquele lá, porque ele estaria no nível superior e poderia até, em algum momento, me constranger. Então, essa situação sempre existe em sala de aula, aquele espertinho. É, exatamente. E eu tinha a tática de mandar para o quadro para fazer. Então, quem sabe fazer? Aí eu começava a separar e me cuidar. Mas isso sempre vai existir, né? Porque a inteligência é um dom de cada um. Exato. Né? Não significa que a pessoa nasça ou que com o recurso financeiro ele adquire. Uhum. Né? Ele adquire o sofisma, que é algo que ele pode se adaptar, mas a inteligência é natural, uhum, e cada um tem de forma diferente. Dedicação, e dedicação. Né? Por exemplo, esse dom de cantar nem todos têm. O dom da escultura, o dom da pintura, né? Então, o dom da língua, que muitos falam, às vezes, com muita facilidade. Então, são dons pessoais e cada um são diferentes. Né? Então, a mesma coisa em relação ao meio ambiente. Às vezes, mas você faz a defesa dos animais, de cachorro, de gato e tal. Eu falo, mas existem pessoas que têm esse dom diferente do dom de cantar. Exato. Né? Mas eu fiz essa pergunta proposital porque eu preparei uma pegadinha aqui para o Rasca. É mesmo? Vamos testar esse professor. Vamos ver. É uma coisa de três bocas e não tem mãos. Quem não a possuir, dificilmente poderá sair. Vamos dar uma chance. Vamos dar três. É difícil, três, né? Tentativas. Muito difícil, né, deputado? Três bocas? Três bocas, não tem mão. Quem não a possuir, dificilmente poderá sair de casa. Ó, enquanto o deputado pensa aqui, eu vou deixar um recadinho aqui pro pessoal de casa que queira curtir, né?
Mais programas que a gente gravou aqui, o Política e Viola, com outros deputados, com outros artistas, entra lá no site alep.pr.gov.br. Vamos ver se deputado já matou a charada. Para você não poder sair de casa, pode ser alguma roupa. Uma roupa? É, pensei numa calça também. É, calça tem duas bocas. Não, tem a boca grande que é para o quadril, né? Mas e duas bocas pequenas. E as pernas. É isso aí, parabéns. Não, ele que acertou, mas assim, calça tem duas bocas. Essa terceira aqui... É um bocão. Bom, Rasca, nós preparamos aqui um bate-bola. O time de futebol, você falou, tem um ídolo. Martin Luther King. Um prato preferido. Eu sou espanhol, né? Paeja. Com muita pimenta. Com muita pimenta, com muito pimentão, com muito... Seu sou descendente do espanhol mesmo. Meus avós vieram da Espanha. Eles eram de Ercal Oliveira, próximo de Andaluzia. Então, sou descendente de vândalos. Aquilo que você veja, que é o caminho árabe que tem na Espanha, né? Então, dessa colonização. Uma pessoa te perde quando... É difícil, porque eu sou muito... Eu sou canceriano, né? O canceriano releva tudo, perdoa tudo, né? Mas quando me trai, a confiança. E te ganha quando? Quando eu percebo que há sinceridade e coração nas palavras. Sonhador ou pé no chão? Ah, eu sou pé no chão. Última vez que chorou? A morte da minha mãe. O que, que o deputado gostaria que todos soubessem sobre a sua pessoa? E atrás dessa aparência rústica... é porque essa é a minha dificuldade na política. Uhum. A aparência rústica. A dificuldade de sorrir, essa facilidade de sorrir que você tem para a política é ótimo, que eu não tenho. Então, são situações assim, que só quem convive, quem sente, que percebe o ser humano. Uma saudade. Da minha terra. Um lugar. Mandaguari. Um sonho. Um sonho é ver meus filhos formados. Um defeito seu e uma qualidade. Defeito meu, eu sou sarcástico, sou polêmico, né? Que eu acho que é um defeito provocativo, porque é uma própria reação da própria política, né? Para não fazer o politicamente correto, porque para não deixar que as pessoas te explorem politicamente. Eu acho que isso é um defeito, tá? Mas é uma reação. E uma qualidade? A qualidade é gostar do que faço. Eu gosto do que faço, foi a escolha que eu fiz há muito tempo, né? E tem uma caminhada muito ligada à minha origem. Então, em razão disso, eu tenho posicionamentos de vidas dentro dessas limitações, né? Não querendo ser o que eu não tenho como berço, como origem, né? Então, eu tenho uma origem muito cristã, porque da minha família sempre foi, da Igreja Metodista. Isso norteia bastante a caminhada. Rasca por Rasca. Companheiro, tá? Em todas as horas. Principalmente nas mais difíceis, porque nas fáceis são muito, muito óbvias. Tá? Mas isso só é percebido quando o fato acontece. Algo que você gosta de fazer no dia a dia? Eu vou ver se, eu já tenho a resposta, mas eu quero ver se é o que eu estou pensando. No meu dia a dia? É, você gosta de fazer nas horas de lazer? Ou até para ir para trabalhar? Esporte, alguma coisa? Não, o meu lazer é futebol. Futebol? Quarta e sábado o meu lazer é futebol. Né? Mas o que eu gosto é de dar respostas às minhas demandas. Bacana. Né? E aí em todas as áreas. Por exemplo, a minha filha trabalha com adoção de animais. Então é algo que eu gosto de fazer, gosto de ajudar o trabalho dela. A outra tem um site de um brechó, chamado Brechó Salva Patas, que troca roupa por ração. Então são coisas que do dia a dia que a gente se coloca. E o meu trabalho aqui na Assembleia, né? Eu apresentei mais de 70 leis, tenho mais de 30 leis, que é essa questão de fazer com que os deputados aqui da casa percebam que o futuro depende de nossas ações hoje. E o Poder Legislativo pode ajudar bastante a construir um futuro melhor para o nosso Estado. Você tem um transporte alternativo? Que é as pedaladas, a bicicleta. Tenho, mas eu não faço isso no uso como
um militante. Uhum. Faço isso uso como lazer. Lazer. É. E eu moro bem num alto, então descer é ótimo. Subir... é voltar, né? Então, subir é sempre é ruim. É voltar. É sempre ruim. É sempre ruim voltar. Mas eu acho que a bicicleta, por exemplo, nessa, no Dia Mundial Sem Carro, estou sempre vindo de bicicleta. E agora, nessa última vez que eu vim, então eu desci da minha casa, dá 2,5 km daqui. Eu parei 3 vezes na rua para conversar com as pessoas. Uhum. Aqui no cruzamento da Cândido Abreu, fui lá para... Rasco, vem cá, vem comer moranguinho. Uhum. Parei lá para comer morango orgânico. Né? Encontrei pessoas. Então a bicicleta, ela cria uma cidade diferente. Por isso que eu sou considerado amigo da bicicleta, porque eu tenho ação dentro da Assembleia em razão a isso. Uhum. Cria amizade, cria grupo, cria companheirismo. O carro não, o carro ele é prepotente, né? Ele é individual, ele é egoísta, ele culpa um espaço da cidade, né, que deveria ser das pessoas. Então, você hoje tem mais garagem no centro do que lojas para vender. Então, o carro ele é inimigo e é possível construir cidades diferentes, como a gente já viu no mundo. Então, a ideia é essa, né, da gente criar um sistema. E aí eu apoio o skate, meu filho é skatista. Tudo aquilo que possa ser diferente. Uhum. Aí você fala, mas você apoia o skate agora? Não, lá em 2001 eu construí uma pista de skate lá em Pinhais, que está lá até hoje, lá da igreja, na Jacó Macanhã. Então vem de longe. Nós temos que abrigar essas pessoas que estão se organizando de diversas formas. Na bicicleta, no skate, no surf, tem uma lei minha para poder levar a prancha daqui dentro do ônibus para o litoral. Uhum. É porque hoje você é impedido de levar. Então como é que você vai ter atleta? Você pode levar depois de 18 anos se tiver carro. Você só apoia ou anda de skate também? Já não, de skate não. Não. Agora chegou a hora desses dois mal acabados ali. Mas eu acho que pensaram antes... que escaparam do bate-bola. Mas né? Eu acho que interessante agora, antes desse bate-bola com o Álvaro e Daniel, é ouvir uma música. É, fica Vamos bom. Vamos fazer mais um sucesso de vocês Vamos aí. Vamos lá. Quer pedir alguma música para eles aí, Rasca? Bom, as músicas que sempre foram obrigatórias nas nossas cantorias em casa, né? Menino da Porteira. Vamos lá. Menino da Porteira sempre foi, é do meu pai. Então, quando fala, meu pai, qual a música? É essa. Então, nunca faltou. Viola, né? Desse garoto aí que e a música daqui pra lá é Saudade da Minha Terra. Pô, mas vamos fazer um combinado aqui, então. Você vai cantar essa moda com a gente. Vamos lá. Eu posso tentar, mas... Não, vamos cantar, vamos embora. Menino da Porteira, grande clássico. É. Cancioneiro. Segura, Argel. Ô, Pinhal de São Bento. Toda vez que eu viajava pela estrada de ouro fino, de longe eu avistava a figura de um menino que corria abre a porteira, depois vinha me pedindo: toque o berrante, seu moço, que é pra eu ficar ouvindo. Quando a boiada passava e a poeira ia baixando, eu jogava uma moeda, ele saía pulando. Obrigado, boiadeiro, que Deus vale acompanhando. Naquele sertão afora, meu berrante ia tocando. Chora, minhoca! Os caminhos dessa vida, muito espinho eu encontrei, mas nenhum calor mais fundo que isso que eu passei. Na minha viagem de volta, qualquer coisa eu cismei, vendo a porteira fechada, um menino eu não avistei. Apiei o meu cavalo, um roxinho beira chão, vi uma mulher chorando, saber qual a razão. Boiadeiro, veio tarde, veja a cruz no estradão. Quem matou o meu filhinho foi sem coração. Lá pras bandas de ouro, passo na porteira, até vejo a sua imagem. O seu rangido tão triste, mas parece uma mensagem daquele rosto trigueiro desejando me guardar.
caixa do Estradão, do pensamento não sai. Eu já fiz um juramento que não esqueço jamais, nem que o meu gado estoure, que eu preciso ir atrás desse pedaço de chão errante, eu não toco mais. Obrigado. Maravilha. Show de bola. Vamos fazer um bate-bola agora com esses fera aqui. Eu faço uma pergunta para cada um, então, né? Um por cada. Pode ter certeza que não tem pergunta daquela outra época que eles faziam o nosso sertanejo, né? Tudo dentro do que eles estão hoje. Não, com certeza. Que nada que vai comprometer aqui. Ó, não tem problema. Tudo bem? Não tem problema. Tem problema? Então vou mudar as perguntas. Beleza. O que ele foi falar para nós, hein, Renan? Vou primeiro com o Álvaro, então, no segmento do Álvaro e Daniel. O que você veste primeiro de manhã? O que eu visto primeiro? É. O que eu tiro primeiro, né? Eu durmo de um jeito, aí eu tiro pra pôr outra roupa. Não sei. Não, é que assim, normalmente a gente levanta e vai tomar um banho, né? Certo. Acordar pra... Acho que a primeira coisa que eu visto... É uma brincadeira, hein? É a cueca, né? A cueca? É a cueca. Achei que ele ia falar, não uso cueca, é a calça. Daniel, lugar preferido da sua casa? O lugar preferido é a sala, onde eu componho, faço as minhas músicas. Você compõe na sala? Isso. Com a TV ligada? Também. É. Tudo ao mesmo tempo. Uma loucura. E comprova, Renan, porque foi na sala que ele recebeu pro quadro Bastidores. Olha aí, ó. Maravilha. Palavra da língua portuguesa que você acha feia? Que eu acho feia? É. Se você pudesse tirar da língua portuguesa, você tiraria? Matemática. Falou minha mãe. Rapaz do céu, tá? Química, de matemática aqui. Química, professor de matemática. Da língua portuguesa, mas é matemática. Matemática. Ah, então tá. No seu lixo, o que a gente encontra no lixo do Daniel? Você vai encontrar... saquinhos de chá. Toma muito chá? Toma bastante chá. Aquele de manhã, normal. Quando eu acordo, quando eu vou dormir também, uma camomila pra dar uma... Eita. Calminho. Isso, com certeza. Álvaro, tem medo de quê? Medo? É. Eu tenho medo da violência. Não tenho medo de morrer, não tenho medo de nada, na verdade. Eu tenho medo da violência. Porque está cada vez pior, né? E a gente não sabe. Sempre eu digo assim, ah, comigo nunca vai acontecer, né? E a gente vê tanta coisa acontecendo perto da gente, então eu tenho medo. Uhum. Daniel, na hora da sedução não pode faltar o quê? Na hora da sedução não pode faltar o romantismo, a palavra certa na hora certa. E um vinho. Um bom vinho. Um bom vinho. Eu falaria, Renan, a primeira coisa. Uma garrafa de vinho. Aí, ó. E daí a palavra certa vem. É, as palavras certas. Ou não, taça, né? Depois de uma taça de vinho. Depois de uma taça de vinho, a palavra certa. Meu Deus do céu. Sorte que você não pega. Você é um Leandro Leonardo, o Leonardo e esse é meu. Eduardo Costa. Eduardo Costa. Não dá pra desse tipo de pergunta pra ele. Já vem. Pra ele, o romantismo pode faltar uma cocheira, por exemplo. Mais ou menos por aí. Né? Álvaro, qual talento você, tirando a música, qual talento você gostaria de ter? Eu gostaria de ter? É. Caramba. Ah, eu gosto muito de animais, né? Então, eu gostaria de ter algum talento nesse sentido, de poder cuidar, ou, eu não sei, alguma coisa referente a animais. Muito bem. Essa pergunta é difícil para você. Morenas, loiras, ruivas ou mulatas? Morena, é lógico, por causa da morena, rapaz. Tá na ponta da língua a resposta. Que ia demorar essa resposta. Ele foi casar na Itália, né? Foi pra Veneza. Veneza? O cara fez o casamento dele em Veneza. O Daniel? Não, o meu casamento não foi em Veneza, foi a lua de mel em Veneza. Né? Rapaz, casar em Veneza não deve ser fácil, não. Caramba. Sabe onde foi a minha? Balsa Nova. Balsa Nova. Mentira. A tua foi em Boston, né? A tua foi em Boston, né? Viu? Estão falando pra mim que não foi em Balsa Nova. Não? Foi no bairro do Itaqui. Ali em Campo Largo. Eita, eu vou fazer a mesma pergunta pro... Será que eles vão puxar, né? Pra esposa e tal, aquela coisa toda. Morenas, loiras, ruivas ou mulatas?
Ah, eu sempre fui chegadinho numa loura. Eu casei com uma loura, né? Eu tô falando. Vou fazer a pergunta pro meu parceiro. Não, fizeram essa pergunta. E eu tava noivo de uma japonesa, né? Família contra lá de Paranavaí, extremamente contra, né? Como é que ela vai casar com um cara que não fez faculdade, é cantor e etc. E aí me fizeram essa pergunta uma época, cara. Eu falei brasileiras. Tá bem com tudo. Na sua geladeira não pode faltar água. Muita água para hidratar o corpo. O que o Álvaro faz no tempo livre? Tempo livre? Ah, eu pratico jiu-jitsu, também gosto de andar de bicicleta. E meus bichinhos, eu gosto muito, perco muito tempo cuidando dos meus bichos. Eu tenho um sagui, tenho um papagaio, tenho dois cachorros, tenho uma jiboia, uma cobra. E agora eu fui presenteado, um amigo meu me deu um cavalo. Bacana. E agora, quando eu tenho tempo, eu vou pro Aras andar a cavalo. Oh, show de bola. Só não passa o endereço, senão já dá uma boa multa. Olha aí. Então, agora eu gostaria que cada um fizesse a definição de Álvaro e Daniel. Como que vocês se vê? Como eu me vejo, como eu vejo a dupla? Como você vê a dupla? Ah, eu vejo a dupla como dois meninos sonhadores, que têm talento, que sempre tiveram apoio da família. E tudo que a gente conquistou foi com muita verdade. A gente não... Ao contrário até do que o mercado aí impõe, a gente conquistou muita coisa sem o tal do jabá, né? Que é o que rege hoje o mercado da música. E muitos artistas que estão na mídia estão ali porque pagaram muito bem para estar aí. Então eu vejo muita verdade em tudo que a gente fez até hoje e acredito nisso. Se nós vamos fazer sucesso ou não, isso é Deus quem vai guiar. Se depender de jabá, a gente vai ficar por aqui mesmo. Sucesso com honestidade. Né? Dignidade. Álvaro e Daniel, renovados em Cristo e evangelizando hoje através da música. Pelo dom que Deus nos deu. Bom demais, agora. Então, Rasca, nosso programa está chegando ao final. Quero agradecer a sua presença, de você ficar disponível da gente aqui. Eu sei que é corrida a vida de vocês. E queria que você deixasse uma mensagem especial aos nossos telespectadores aí que estão curtindo e assistindo direto o Política Viola aqui. A mensagem que eu deixo é que a música, né, é a alma do ser humano. A música. A boa música, independente se ela é religiosa, se ela não é religiosa, se ela é brasileira, se não é brasileira. Isso faz parte da nossa necessidade do equilíbrio emocional. E a música, quando vem acompanhada de uma mensagem, melhor ainda. Então isso fortalece bastante a gente no dia a dia para fazer esse enfrentamento dessa vida que é muito curta. Se você pegar a média hoje, que é de 75 anos, para a história disso, quando a gente fala de 120 milhões, é nada. É uma passagem muito curta e a gente precisa muito pouco para ser feliz nessa passagem. Né? E o que faz com que nos afastemos um dos outros é a própria ganância. Exato. Né? Como foi colocado aqui pelo Daniel. Né? Então nós estamos fazendo uma carreira dentro de um princípio. Né? E esse princípio é mais importante do que o sucesso, né, nela. Mas muitas carreiras têm sucesso por ter princípio. Exato. Então, eu acho que isso é importante. Então a mensagem que eu passo é que sejam, né, cada um que está nos vendo aqui, que sejam vocês. E que não tenham medo, né, como foi dito lá atrás. É do fracasso. Inicial, né? É da mensagem inicial. Que não tenham medo. Porque nós chegamos até aqui transgredindo. Se lá atrás, né, Abraão não tivesse deixado de sacrificar seu filho primogênito, talvez até hoje nós estaríamos fazendo isso. Tá? E aí ele teve um anúncio de Deus e ele substituiu o filho dele pelo cordeiro de lá para cá não se mais sacrificou o primogênito. Imagina você, é uma cultura de sacrificar seu primeiro filho. Exato. Né? E foi nessa transgressão que tudo mudou. E foi assim a evolução humana, em cima da transgressão, que nada mais é que é pensar diferente, buscar algo diferente e muitas vezes saber disso e não fazer. Né? E fazer é evolução profissional, humana, intelectual. Então, a mensagem que eu deixo é que o medo, né, deve alicerçar não o impedimento de agir, pelo contrário, né? Ao agir você transpõe o medo e você passa a ser outra pessoa. Bom demais da conta, e o Política Viola está chegando ao final.
Obrigado à sua família, obrigado a você que nos assistiu, que mandou o torpedão no 41 99766883. Uma ótima semana. Não esqueça que o programa sempre vai ao ar aos sábados às 21 horas, no domingo meio-dia e na quinta às 21. Fique com Deus e até a próxima semana. Estaremos aqui com mais um deputado e mais uma dupla para cantar aquelas músicas chonadas para você curtir aí na sua casa. Um abraço e até a semana que vem. Beleza, Alves Daniel. Muito obrigado pela presença de vocês e mais um programa. Né? A gente que agradece. Estamos sempre aí à disposição, viu? Maravilha, tamo junto. Vamos fazer um modão aí para fechar? Vocês, vamos fazer um modão então. Saudade da minha terra, pedido aqui do nosso deputado. Vamos lá. Rasca Rodrigues. Simbora! Valeu, equipe da TV Assembleia. Obrigado pelo carinho. Obrigado, gente. Que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Adeus, Paulistinha, do meu coração, lá pro meu sertão eu quero voltar. Ver a madrugada quando a passarada fazendo alvorada começa a cantar. Com satisfação arrei o burrão, cortando estradão saio a galopar. E vou escutando o gado berrando, sabiá cantando no jeito que vai. Por Nossa Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido por ter te deixado. Essa nova vida aqui da cidade, de tanta saudade eu tenho chorado. Aqui tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém, eu tenho pensado. Eu digo com pena, mas essa morena não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, de longe escutando, alguém está chorando com o rádio ligado. Alô, saudade bandida! Regato que corta as campinas aos domingos e a passear de canoa nas lindas lagoas e águas cristalinas. Que doce lembrança daquelas festanças onde tinha dança e lindas meninas. Eu vivo hoje em dia sem ter alegria, como um luxo dia, mas também ensina. Estou contrariado, mas não derrotado. Eu sou bem guiado pelas mãos divinas. Alô, paixão! Pra minha mãezinha já telegrafei e já me cansei de tanto sofrer. Essa madrugada estarei de partida pra terra querida que me viu nascer. Já ouço sonhando o galo cantando, o nhambu piano escurecer, a lua prateada clareando a estrada, a relva molhada deixa anoitecer. Eu preciso ir pra ver tudo ali, foi lá que nasci, lá quero morrer. Oh, maravilha, maravilha.